Fala, galera do Toba RM, a dicas na área, beleza, rapaziada? Dessa vez, galera, vamos falar um pouquinho desse modelo aí, galera, tá? É da 32LD 460, beleza, galera? A gente vai falar aí de alguns defeitos dela e também de algumas curiosidades, galera, desse modelo aqui, tá? É um modelo de TV aí muito bom aí. Primeiramente, vamos falar aqui das curiosidades, né, galera? Desse modelo. Primeiramente, ó, essa placa principal aqui, ela serve na 32, 37, 42. E a mesma coisa se aplica aqui na fonte. Valeu, galera? Muita gente acha aí que não dá, mas essa fonte aqui, ela pega na 32, 37 e 42 também. Pode colocar lá na 42 que vai dar certo, tá? Tanto na linha LK, LD, se não me engano, acho que LY também. Essa fonte aqui dá num monte de lugar, tá? E a gente vai falar de alguns defeitos. Deixa eu primeiramente, vamos falar aqui da, né? Eu falei que ia falar algumas curiosidades. Com relação aqui a essa tela, galera. Vocês podem ver que essa tela é de dois cofres, ó. Eu já tenho até vídeo no canal aí. Tá, não sei se quem tá assistindo esse vídeo já viu, mas se quiser, eu adaptei essa tela aqui naquela Samsung, o N32J4300, o N32T4300, o N32F5500, F5400. Essa tela aqui, Daniel, já você vai pensar, mas como? Porque se ela usa dois flats, é só você usar uma T-Con dessa aqui, galera, ó. Ah, mas que T-Con é essa? Essa T-Con aqui, ela é muito encontrada naquelas TVs da Philips 42PFL3604, tá? Você coloca essa T-Con aqui, ó, tá? Arruma, pega lá com os cabinhos flat dela mesmo, tá? Se quiser, pode colocar até esses cabos flat aqui também, que não tem problema. Mas aí vai ficar muito grande, né? Então, eu aconselho vocês arrumar uns cabos flat menor, colocar aqui e adaptar nas outras TVs. Aí, aqui na T-Con, quando vocês forem fazer a adaptação, se vier com imagem muito clara, vocês colocam um resistor aqui no R514, um resistor de 1K. Se vier com a imagem. Não tá nem focando, mano. Que brincadeira, hein? Olha lá. Se vier com a imagem muito clara, coloca um resistor de 1K no R514. Se ela vier com a imagem de ponta-cabeça, coloca um resistor de 1K no R33. Se ela vier com a imagem borrada, coloca um resistor de 1K aqui no R34. Valeu, galera? Então, você colocar isso aqui, aí você lá na. Ah, mas você falou que colocou na N32J5300, mas ela é HD, essa T-Con aqui é Full HD, que a tela é Full HD. Você é só você fazer a conversão lá na placa principal lá, rebaixar ela de Full HD para HD. Também tem um vídeo no canal aí, valeu, galera? Mostrando aí como faz isso, tá? Então, primeiramente a gente falou aqui, né? Algumas curiosidades, que é um modelinho bem gostoso de trabalhar, tá, galera? Eu quis falar isso porque, né, a galera às vezes não sabe, né? Pega uma placa principal dessa, pensa que só dá na 32, ou pega uma fonte dessa, pensa que só dá também na 32. Então é bom, né? A gente saber, a informação nunca é demais, né, galera? Já dá aquele like aí, se inscreve no canal, der minha dica sempre pra somar. Tamo junto. Agora vamos falar aqui, galera, os defeitos corriqueiros desse modelo, tá? Muito comum de não ligar nada. Ou às vezes ficar apagando as lâmpadas, né? E ficar só o áudio. Ou às vezes ela trava no logo, ou fica reiniciando, ou se desliga depois de um tempo, tá? Às vezes dura até uma hora ligada, às vezes não dá nem isso, às vezes não liga. Então, tudo isso a gente vai falar. Tanto defeito aqui na fonte, quais são os velões da fonte e quais são os velões aqui da principal, tá? Eu vejo muita gente jogar uma placa dessa fora ou trocar, condenando já o processador, condenando o BGA ali. Mas não é assim não, galera. Tem uns componentes aqui que são danados para dar problema, que eu vou falar que já recuperei 90% dessas fontes aqui, eu já recuperei só olhando esses caras dessa principal aqui, beleza, galera? Então vamos lá. Vamos começar pela fonte, que é bem mais simples. Vamos lá. A TV não liga, não dá stand-by ou fica apagando as lâmpadas depois de um tempo, tá? Ela vai lá, apaga as lâmpadas depois de um tempo. A gente vai fazer aqui com a TV fria mesmo, você nem ligar não, galera. Quando a TV tá apagando as lâmpadas depois de um tempo, ou vamos lá, quando ela não dá nem stand-by, o grande vilão são esses caras aqui, ó.
Esses transistores aqui de trás, ó. Ó, vou mostrar aqui na. Esse aqui, ó. Eles são aqueles K3868. Se não me engano. Deixa eu ver ali. É, isso mesmo. São aqueles K3868. Resistor, é, os transistorzinhos. Fácil de encontrar, fácil de substituir por outro. Se não me engano, eles são de 500 volts, tá? Só colocar outro ali, não tem problema. É muito comum. Às vezes acontece desse carinha aqui dar problema também. Mas é muito difícil, tá? Ele é o W60... É o STR, né? W60-53N, tá? É, você dá pra achar ele num monte de fonte aí, tanto da Philips, da CCE, da Samsung, umas fontes aí antigas ele é encontrado. Mas é muito difícil. Geralmente, quando ele dá problema, esse resistor aqui do lado dele que carboniza, ó, você tem que trocar ele também. Às vezes, vem um capacitor, em alguns lugares onde ele fica um capacitor do lado e o capacitor carboniza. Aqui não tem o capacitor, mas de vez em quando fica um capacitor do lado dele, que esse capacitor é carboniza, tá vendo aqui? Tem até um encaixezinho, mas não tem ele, ó. Ele carboniza, então você tem que trocar ele, mas, né, é muito difícil. Mas é bem comum aqui, ó, quando a TV não dá nem stand-by, esses caras aqui entram em curto, aí acaba abrindo esse fusível, tá? Quando a TV fica apagando as lâmpadas, tá? De vez em quando ela apaga, é porque algum desses aqui estão com fuga, tá? Algum desses tá com fuga. Algum desses entra da fuga, a TV fica apagando as lâmpadas. É molinho. Você bota uma ponteira aqui com a TV desligada, você bota no teste de continuidade, de qualquer lado, a ponteira nas extremidades dele. Deve dar ali uma... Tem que dar ali uma resistência ali de 26 ohms, se eu não me engano. 26. Eu não me recordo muito bem, mas é mais ou menos isso. Eu sei que é 26 alguma coisa. Se não der isso, ele tá ruim, tá? É um teste muito rápido, bem comum de fazer, beleza? É simples. Agora, galera, aqui na placa principal, eu vejo muita gente, quando a TV tá reiniciando, se desliga também depois de um tempo, trava no logo, a galera já partindo pra... Ah, vamos fazer um rebalho. Caraca, vamos lá, galera. Ó, cara, preste atenção. Até se vocês pesquisarem aí, vocês devem, não é possível que vocês não vão achar em algum lugar, cara. Vocês vão ver. Essa placa principal, ela tem um monte de fusistorzinhos aqui, ó. Eles se autodenominam aqui, ó, por AR. Aqui, no caso aqui, ó, A1204. Até aqui, ó, A1210. A1207. São esses carinhas aqui, ó, tá? Eles nada mais do que são fusistores de passagem, tá, galera? Muito parecido, agora vou refrescar a mente de vocês, muito parecido com aqueles fusistores que tem na TV Sony, com aqueles que tem na TV Sony, quando eles abrem e a TV não dá imagem, lá na placa principal, que ela manda os sinais LVDS, quando eles abrem a TV não dá imagem, então, só que aqui não representa a imagem, e sim um controle das linhas de comando do processador, né? Então, se um desses fusistores aqui abrir qualquer linha, para que eles têm quatro perninhas, ó. Eles têm quatro perninhas. Se qualquer perninha dessa aqui abrir, vai dar um defeito diferente. Tá? A TV vai ficar reiniciando, vai se desligar, não vai ligar. Então, pelo amor de Deus, antes de partir pro BGA, olha a quantidade de fusistores de passagem que tem aqui, gente. Todos interligados no processador. Olha, igual a Crash TV Sonic, já é vicioso esses caras abrirem. Então, pelo amor de Deus, meçam esses caras aqui. Eu já achei esse aqui aberto uma vez, um terminal desse. Já achei nesse aqui. Já achei num desse aqui de cima. Perde um tempinho. Vai medindo perna por perna aqui, que vocês vão descobrir, tá? Tem um amigo meu aqui do bairro, que ele trabalha com eletrônica. O cara, ele é tão brabo. Ele me passou essa dica aqui. O cara é fera. Ele compra essas TVs aqui, muito pelo Mercado Livre, lá pelos grupos também, com defeito, para ele recuperar. Porque, como eu já venho dizendo, muita gente joga essas placas aqui fora, tá? Porque pensa que é processador. Aí dá um reflow aqui, a TV não volta, ou às vezes volta porque o calor pegou nesse fusistor, ele volta a funcionar parcialmente, aí depois dá problema de novo. Aí o cara pensa que é o processador, joga pra cá fora, mas não é. São esses fusistores. Então já é muito comum eles darem defeito na TV Sony, né?
Só que aqui nesse modelo da LG, tem esse cara aí. Falou, galera? Então, presta foco bastante nesses carinhas aqui, que vocês vão resolver muito o problema dessas placas aí. Falou? Então dá aquele like aí, se inscreve no canal. Falou? É minha dica sempre aí somando pra galera. E que Papai do Céu abençoe vocês, que essa dica aí, do que foi falado hoje aqui, sirva pra orientar ou, né, de repente dar uma ideia, uma positividade pra qualquer, pra alguém aí, né, que de repente tenha aquela dúvida. Falou, galera, que a nossa meta aqui é essa, então, por favor aí, dá aquele like, compartilha. Valeu, galera. Tamo junto aí, fica todo mundo com Deus, Papai do Céu abençoe. Até a próxima aí e fui!